Em nome do Sem Faz Físico, me encontro aqui no BH Plaza, tendo o prazer de conhecer a Maria Lúcia, que representando o Observatório da Analista da Receita Federal. Nós estamos diante do seminário Estado, Serviço Público e Administração Tributária no Brasil. E primeiro, situar, contextualizar o meu telespectador, o que vem ser exatamente o Observatório do Analista da Receita Federal. Certo. Né? O Observatório ele nasceu como um blog, ele nasceu como uma ideia, de analistas tributários da Receita Federal, com o objetivo de promover uma discussão que vá um pouco além das pautas corporativas tradicionais, que são mais da área dos sindicatos. Então, a gente se propõe umas discussões do papel do servidor público, do papel da Receita Federal, umas questões que vão um pouco além das pautas corporativas. O Observatório tem um blog, que é o observatorioanalista.org. A gente tem uma revista eletrônica publicada no blog. E esse evento é o primeiro que a gente faz fora do mundo virtual. A gente Que Belo Horizonte? Bom, primeiro porque os principais idealizadores são de Minas, de Minas Gerais, e entre os analistas tributários a gente tem uma tradição de uma certa vanguarda que vem de Minas. Então, a gente quer aproveitar um pouco isso também para dar esse passo a partir daqui, a partir de Belo Horizonte, e o público dos analistas aqui, também agora com a vinda do Sinfaz Fisco, com certeza prestigiaria o evento. A ideia, o conceito é exatamente... botar lenha na fogueira e fomentar exatamente essa discussão. A gente quer fomentar a discussão. Então, a gente estruturou o seminário de uma forma que a gente comece a discutir um pouco o Estado brasileiro, né? E o Nacif está aqui para isso. A gente tem a Intersindical também participando, que também vai fazer essa discussão mais ampla. Depois, a gente vai discutir um pouco a questão da administração tributária. E aí entra a FEBRAFISCO, porque ela detém um conhecimento de várias administrações tributárias estaduais, então ela vai trazer uma diversidade para a gente, para a discussão. Nós temos também uma mesa que trata especificamente da questão da gestão na Receita Federal, e os parlamentares que nós convidamos, eles vêm aí sim para tratar de questões mais específicas do servidor, porque a gente tem uma série de pautas no Congresso que vêm para tirar direitos, uma série, tem a reforma da Previdência, tem o congelamento do orçamento, que nos impacta diretamente a nós e aos serviços públicos. Então, os parlamentares convidados vêm para discutir essa pauta, essa agenda parlamentar com a gente. Okay. Prazer. Okay. Né? Prazer. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Salve, Nadir Gonçalves Júnior. Prazer estar aqui. E não é à toa que esse seminário acontece em Belo Horizonte. A Maria Lúcia estava me dizendo ali, a representatividade de Minas em prol da defesa daqueles que fazem a leitura dos tributos em Minas Gerais é muito significante e exemplar para o Brasil afora. Esse é motivo de orgulho para vocês, não? Não, com certeza. Uma satisfação muito grande, mais uma vez, estarmos junto com o Sind Receita na realização desse evento e aqui em Belo Horizonte, que realmente é um polo, né, de discussão das questões tributárias do país. E a partir aqui de Minas Gerais, a gente tenta influenciar, né, nas decisões tributárias, nas questões que interessam ao povo brasileiro. Vamos situar o meu telespectador, de que forma isso mexe com ele lá na cadeira dele. Né? Bom, isso é muito importante porque quem realmente cuida da tributação, da arrecadação dos tributos, é o fisco federal e o fisco estadual. Né? Então, isso interfere no dia a dia da nossa vida. Todos os produtos que são comercializados, né, a tributação está embutida. Então, é importante essa discussão para a gente fazê-lo de forma que a sociedade não fique injustiçada, porque o pior tributo é o tributo injusto.
Tá. E decisões daqui podem impactar também no próprio Estado, independente da discussão ser federal. Não, com certeza. Essas discussões servem para que a gente possa ter novas ideias, novas soluções e levar para a administração tributária para que possa ser implementada, se viáveis. Essa é a missão do Sem Faz Fisco. Com certeza. Né? Nós estamos já há mais de 25 anos trabalhando, lutando pela defesa dos servidores do fisco, mas também defendendo uma tributação justa para que a sociedade não sofra com esse impacto negativo de uma tributação injusta. Prazer, bom café da manhã. Muito obrigado, Paulo. Obrigado. Prazer. Obrigado. É muito importante, nesse momento assim, de crise econômica, o país está levando, passando por tantas dificuldades, que se discuta a administração tributária, os problemas da Receita Federal, dentro de uma perspectiva da visão da sociedade. Então, isso é muito importante, essa discussão é fundamental. A gente espera que as conclusões que saiam daqui contribuam para que a gente possa aperfeiçoar ainda mais a nossa administração tributária. O seminário é uma tentativa que o Sindicato Receita, em parceria com outras entidades, faz no sentido de nós refletirmos sobre a complexa realidade que o Brasil vive. Nós entendemos que nós estamos passando por um momento histórico da maior importância. Né? Nós temos hoje dois presidentes da República. Isso é uma situação que beira o ineditismo. O que a gente quer trazer são temas importantes para a reflexão da sociedade brasileira, do conjunto do movimento sindical e, principalmente, dos servidores públicos, no sentido de apontar alternativas que não sejam simplesmente os caminhos mais fáceis, o caminho do arrocho, do ajuste em cima do serviço público, de medidas regressivas. Né? Então, nesse sentido, a gente acha que o Sindicato Receita, os analistas tributários e o serviço público têm que dar uma contribuição adicional para que a gente encontre alternativas de consenso na sociedade brasileira. A gente quer superar essa etapa onde a sociedade brasileira se apresenta completamente dividida, radicalizada, e a gente entende que o momento é grave, mas é na gravidade, é na crise que nós vamos conseguir apontar as saídas que a gente tanto precisa. Vindo aprendendo, Luiz Nassif, nosso professor, e hoje veio agregar conteúdo desse seminário aqui. O que você traz aqui, a sua palavra, a sua visão, a sua macrovisão econômica dessa história do tributo contextualizada nos tempos atuais? É um dos pontos centrais aí, quando você pega o papel do funcionário público, no caso da Receita, tem havido nos últimos anos aí alguns problemas em algumas áreas com a questão dos concursos. Uhum. Os concursos eles trouxeram uma nova geração de funcionários públicos, mas que não fazem carreira. Eles já chegam num patamar muito elevado. Uhum. Então, quando você pega, por exemplo, um Banco do Brasil e tudo, o sujeito ele entra lá embaixo, vai fazendo carreira e vai assimilando os valores da corporação. E em muitos setores do serviço público, Ministério Público, Polícia Federal, em muitos lugares, o sujeito já entra, faz um concurso, estuda muito para o concurso e já entra com um salário campeão, imbatível. Então, ele deve a sua ascensão ao concurso, não ao trabalho. Entendi. Então, você vai ter que ter, em algum momento, aí, uma mudança nos paradigmas para voltar os valores do serviço público. Mesmo você pega a parte fiscal aí, você tem uma função pública aí. Uhum. O Brasil é um país de concentração de renda muito grande, é um país em que a atividade produtiva é penalizada, em que o rentismo é beneficiado. E essa discussão sobre as formas corretas, as formas justas e eficientes de tributação, tem que partir do setor que conhece. Você traz alguma sugestão? Você tem que ter o imposto sobre grandes fortunas, é algo que tem que ocorrer. Você tem um conjunto de brechas para remuneração de executivos aí que os livram de tributação. Essa questão dos paraísos fiscais tem que ter um trabalho permanente com a cooperação internacional e não ficar esperando informações de fora para identificar vazamentos e tudo. Né?
Então tem um grande trabalho para aumentar a arrecadação sem aumentar a tributação.